E aí, galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com o FIFA 17. Vamos fazer aí o Brasil e Venezuela, né? Venezuela e Brasil. Vai ser na casa da Venezuela pela Copa do eliminatória da Copa do Mundo de 2018, beleza? Que vai ser na Rússia. Vamos lá então. Vamos aqui, Brasil e Venezuela. Opa, deixa eu voltar aqui. Internacional. Opa. Internacional. Aqui, Venezuela, que beleza. Vamos lá, camisa amarela, tio, já era certinho. E Venezuela. Vamos aqui, ó. Vamos tentar fazer o jogo no modo mais difícil, que é o lendário, beleza? 5 minutos, lendário. O estádio eu vou deixar aqui mesmo. Deixa eu ver qual que eu ponho aqui. Villa Park. Não, vamos voltar aqui, vou deixar esse estádio aqui mesmo. Tá limpo, beleza. Vamos lá, câmera normal. Chique. Agora vamos gerenciar o time, vamos mexer aqui na seleção que teve umas mudanças aí, né? O Jonas já não era para estar aqui. Gabriel Jesus, o William tá certo que vai entrar no lugar do Neymar. E aqui eu vou deixar o Felipe Coutinho. E o Paulinho, cadê o Paulinho? Paulinho. Isso aqui não vai ter o Paulinho aqui, cara. Nossa, não vai ter. Ele já tá no jogo, deixa eu ver. Não, não tá. É, não, tá bem. Não tá certinho aqui, né? Mas beleza, vamos deixar. Deixa eu ver como é que ficou então. Vamos deixar o Neymar mesmo. Opa, opa, o que eu fiz aqui, meu Deus do céu? Volta. Alisson, nossa, coloquei o Neymar no gol, velho. Isso é louco. Bom, o Neymar não vai jogar, mas vamos deixar ele jogando, né? O importante é o resultado. Luiz Gustavo, Fernandinho. Será que tem mais alguém que tá jogando? Deixa eu ver aqui. Douglas Costa, Danilo, Marquinhos, Casimiro de volante. Firmino entrou depois. É, vamos deixar assim mesmo, vai. Coutinho, Fernandinho. Qualquer coisa a gente muda, vai. Vamos deixar assim mesmo, que vale o resultado, beleza? Então vamos lá, modo lendário, hein? Vamos lá então. Que gostoso transmitir uma partida importante entre seleções. Eu sou o Thiago Leifert na narração e terei o craque Caio Ribeiro ao meu lado para os comentários. A entrada em campo, né? É, vamos ver o que vai virar isso aqui. O meu futebol aqui não está atualizado, né? Infelizmente, peço desculpa para vocês aí. Mas é só pra gente fazer uma brincadeira aqui, né? Quem sabe a gente acerta o placar, né? Beleza, contando os hinos nacionais. O Felipe Luiz, Coutinho, Vai William. ser seleção contra seleção, Caio Ribeiro. Diz aí o que você espera. O grupo de uma seleção sempre tem Olha o pouco tempo Fera aí, para vamos ver se vai treinar meter de gol campo. hoje, né? Tá no São modo jogadores de lendário, viu, muita criança? Tá mais qualidade e eles difícil. vão saber se superar dentro de campo. Sabe que a grande seleção da Holanda só tem um título importante e aconteceu exatamente aqui no Volkspark As Stadion. É, escalações, foi o Europeu de Figueira, Seleções Flores, de Del Valle, Martinez. 1988. A Holanda ganhou a É. semifinal contra a Alemanha por 2 a 1, Caramba, com olha, direito a cara gol tudo do na Van retranca, Basten, velho. Vai que ser jogava difícil furar isso demais, aí, hein? aos 43 minutos do segundo tempo. Esperamos uma arbitragem tranquila de Benoit Taylar. Seleção, Gabriel Jesus também. Vamos ver o que vai virar, né? Bora lá então, começou, hein? E Bora lá, rolou a bora lá. bola, tá valendo o jogo. Nós, Thiagão, vamos que Vamos lá, vamos. lendário pra gente, hein? Vamos ver se a gente consegue meter gol aí. Pressionar, pressionar. Pode deixar tocar. É, os caras é ligeiro, hein? Pega, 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 pega. Pegou. Pega. Martínez. Nossa. Pode deixar entrar na área. Vai, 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 vai. Dá o bote, velho.
Tô bote. Segura o goleiro. Segura o goleiro. Vai, toca logo. Gabriel Jesus. Vambora, Gabriel. Que Gabriel? Aí, passa. Pega isso. Neymar. Tem chuveirinho vindo aí. Ai, quase, cara. Não pegou bem na bola. Puta merda. Não chegou na medida, né? Certinho, cara. Faltou o gol. Vambora. Começamos bem já, hein? Já começamos atacando os caras. Pegar aqui a bola no meio de campo, não vai pra cima. Isso. Felipe Coutinho. Toca aí. Isso aí, vai. Passa. Tá sem marcação. Opa, foi seco. Gabriel Jesus. Vai, ajeita. Ah, o que ele fez? Falta. Oferecimento. Mustela Putoros Furo. O furão. Ah, chutou o próprio pé, cara. Que isso? Segura, rapaz. Segura. Opa. Luiz Gustavo. Isso. Toca. Gabriel Jesus. Bateu direto. Cara, bom do goleiro. Não sobrou na bola. Tamo bem. Vamos lá. Lendário não é fácil não, cara. Agora os caras fizeram um ataque e quebra eu. Mas isso. Felipe Coutinho. Segura. Aí, moleque, Luiz vai. Gustavo. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Vai. Pega. Rincon. Não pode deixar passar. Isso. Ganhou só na bola. Volta. Aí. Toca aí. Pronto, moleque. Devolve ali. Bonito. Gabriel Jesus. Vambora. Tem que ser mais ousado. Rapaz, esse cara é do outro time, aí viu? Não, só né? Pra você saber. Vem. Vai lançar, deixa não. Vamos pra cima. Vai, pega o Ilício. Devolve, bonito. Não pode apavorar. Vamos ter que fazer um gol, gente. Passa. Bonito, vamos tocar de boa. Ai, não vai errar não. Isso. Cadê os caras passando aqui? Isso. A jogada vai sair. Neymar, bonito. E devolve. Pode passar rápido. Não, lá, não. É aqui. Perderam a bola. Poxa vida. Toma. Isso. Aí, moleque. Aí que tá o esquema. Vai, passa ali. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Aí, Neymar. Neymar não. Acho que é Neymar, sei lá. Vai, agora gol. Escanteio. Sai, bola. Sai. Tirou pra lateral, cara. Feito para a defesa respirar aliviada. E agora, hein? Quem que vai se apresentar? Isso. Luiz Gustavo. Vai lá agora. É o gol, hein? É o gol de cabeça, hein? Olha o cruzamento pro Neymar. Saiu cabeceio. Mas não fez o contato que queria na bola. A cabeçada foi para fora. Tá bonito. Vamos jogar. Ele tá bonito. Esticado e até conseguiu chegar nela. Ganha essa bola. Foi longe do ideal. Vai. Gabriel Jesus. Aí, vai, segura. Ah, vai daqui mesmo. Arriscou pro gol. Nossa, mano, acerta o chute, cara. Subindo. Foi de esquerda também, né? Subindo e foi pra fora. Tô chutando tijolo, velho. Vamos lá que nem consegue, galera. Vamos lá. Opa, toma, se rouba essa bola aqui, já era, hein? Vai, pressiona que não ganha. Vai. Pega. O esquema aqui é pegar. Quase de novo, cara. Pega. Tomar a bola aqui, esses caras vão tomar um contra-ataque e não vai querer outro. Opa, aí sim, é isso que eu tava falando. Vai, passa. Bonito. Vai. Gol, vai fazer. Gol! Do Brasil! Foi ele, Neymar! Que golaço, preparou para a perna direita, chutou e golaço. Oh, bonito esse gol, hein, Neymar? É isso aí mesmo, vamos lá. 1-0 Brasil. Que golaço, cara. Isso, vamos lá, galera. É isso aí que eu tô falando, hein? Modo lendário, cara. É difícil isso aqui, é difícil. Vamos lá, roubou a bola, foi tudo que eu falei. Roubou, é contra-ataque na certa. Olha lá, de novo, os caras estão meio perdidos, hein? Vambora. Aí. Pega a bola. Aqui a Venezuela também é um timinho que dá até dó, né, velho? Mas vamos ver, vamos lá. Neymar. Olha o menino aí. Olha aí, ó. Olha. Vai, toca ali. Quase, cara. Cadê a falta, juiz? Flores. Vamos lá.
Vamos tomar a bola. Ó, os caras clareou agora, hein? Toma a bola, toma a bola, toma, pressiona. Pressiona que os caras estão perdidos. Vai, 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 vai. Deixa eu tocar ali. Não. Vamos cercar, vamos cercar. Daqui a pouco a gente dá o bote. Aí. Opa. Nossa, aí, moleque. Vamos sair jogando de novo. Felipe. Opa, clareou pra cá. Eis que toca logo. A placa do quarto árbitro indicando um minuto de acréscimo. Devolve, vamos tocar bonito. Gabriel, tem que tocar Jesus com tranquilidade. Aí, acabou o tempo, beleza. Ainda tem jogo no segundo tempo, a vantagem no intervalo é apertadinha, Caio. O placar não é o que mais interessa nos amistosos entre seleções, Thiago. Mas é claro que o time que está perdendo vai tentar pressionar. Vamos lá pro segundo tempo. Estamos em Hamburgo, Intec Arena. Vem Opa. Aí o segundo tempo. Isso, aí, vambora, vambora, vambora. Que é pro toquinho que ele deu, ele tirou a bola. É nossa, os caras estão sem jogada. Neymar. Opa, aí não é Neymar, que é isso? Se perdeu, se perdeu. Gil. Bora, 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 segura. Vamos tocar a bola, bonito. Fernandinho. Opa, devolve ali, vai rápido, aí. A bola vai indo de pé tô, em pé. Tô. Oh, não passou, ele cara. Olhou, pensou, olhou bem. Toma. E passou a bola de graça para o pressionar, pressionar, pressionar. Isso. Vai, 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 vai. Ah, pedido. Pode ser agora. E aí, impedimento marcado do Gabriel. Ô, Gabriel, impedimento, velho. Vai tocar aí mesmo? Tomar essa bola aí já é um abraço. Vai protegendo a bola da marcação. Pressionar, vamos pressionar que ele se mata. Nossa, fiz falta de atrás, cara. Vai, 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 vai. Quem apostou num jogo fácil errou, Caioba. A partida é bem equilibrada até aqui. Isso, mas vamos lá, que tá conseguindo. Tá compensando isso com muita vontade, Thiagão. Tá todo mundo correndo o dobro. Pegar, vou pegar. Pressionar, galera. Pressiona, pressiona. Deixa eu tocar, não. Louco, velho. Não, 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 não. Pode cruzar. Não. E lá vem o cruzamento. Nossa, pegou ainda. Isso. Será que ele treinou? Olha o cara se matando, velho. Toca logo. Isso. Vambora, vambora. Vambora que os caras tá espanando. O cara passou e não toquei, velho. Aqui mesmo. Gabriel Jesus. Isso. Ah, isso. Aí, vai, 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 vai. Vai. Arriscou. Vai, gol. Na trave. Quase, o cara. O time. O placar não é bom. Vambora. Pressionou, pressionar que eles estão se perdendo. Vambora. Olha lá, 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 peguei. Segura. Aí, isso. Toca, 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 toca. Ah, pega, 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 pega. Escanteio. Eles já vencem por um gol de diferença. E vem agora um escanteio perigoso. Vamos ver se não consegue. Vai, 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 vai. Ah, cara, eu não consegui acertar a bola. Que coisa. Tá bom, vambora. Perderam a posse tá de bem. Bola. William. Vamos começar no meio aqui de novo. William, beleza. Segura, toca de volta. Mas não, errado. É isso. Vai pegar, pega, pega, pega. Vamos pressionar, vamos pressionar. Vai, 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 vai. Nossa, vamos, filho. Nossa, quase peguei. Eu fui adivinhar o canto, quase. O canto não, né? Adivinha aonde ele ia, né? Vai, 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 vai. Não deixa não. Pega, pega. Vamos marcar, vamos marcar. Como que eles estão sem jogada? Isso. Tá aprendendo demais. Os caras estão vindo dentro da área, hein? Ai, ai, ai. Pega! Ah, gol de nós, da Venezuela. O placar tá igual de novo. Que pena. Chutou um golzinho, Michuruca. Que jogo complicado, Caio, contra todas as expectativas. Olha lá, tá matou fácil, o goleiro. Tem que jogar muito para confirmar o favoritismo. Tem hora. Vamos lá, tem tempo ainda, vamos embora.
Ele joga no cantinho do goleiro. Uma bola indefensável. Vamos lá, Gabriel. Opa, não deu nada. Falta, goleiro. Juiz. Goleiro. Rincon. Vai. Ah, não, de novo. Chegando fácil demais na área, hein? Vamos pressionar, vamos cercar. Não tinha espaço para cruzar, ele insistiu no lance. Bonito. Pegou na defesa. E vem sangue no. Rouba a bola, rouba a bola, brother. Tomara que corresponda, tem tudo para isso. Vai, toma. Rosales. Toma. É isso aí, ó, paciência para rodar a bola. É, os caras estão envolvendo a nossa defesa, hein? Isso. E a bola muda de dono. William. Vai, passa. Ih, vambora. Tó. Aí, em cima. Isso. E parece que tem substitutiva do gol. Tentou arriscar. Quase. Pega o goleirão. Defesa firme. Tem que fazer um gol, tá acabando o tempo. Passou de cabeça, bom lance. Vai, toca. Aí, ah. Agora vai. Direto pro gol. Olha o golaço. Gol. Gabriel Jesus limpou para a perna direita, chutou colocado no canto direito do goleiro, sem defesa, golaço de Gabriel Jesus, 2-1 Brasil. Esse bico dele tá horrível. Vamos embora, 2-1, conseguimos desempatar de novo, agora é só administrar. Ai, não toma não. Pega, não deixa empatar não, bora. Vamos pressionar. Isso. Ah, quase. Pega. Escanteio, agora é perigo. Entrando nos acréscimos do jogo. Segura. 88 minutos, hein? Quase entrando nos acréscimos. Segura. Isso. Não! Aê, moleque! Bora! Um minuto de tempo. Ah, machucou, não acredito! Tá dando toda a pinta de um problema muscular mais sério. Segura! Ah, vamos segurar esse jogo, galera! Aê, no, certinho! Vitória do Brasil! Tomara que seja mais, né? Foi 2-1 aí no jogo, tomara que seja mais, hoje à noite. O que é comum em amistosos entre seleções. É às 9:30, né? E tomara que seja um jogão. Consegue abrir muita vantagem. Então, galera, é isso aí. Valeu você que assistiu aí. Fizemos um jogo aí de modo lendário. É difícil pra caramba. Também o adversário também não é muito forte, mas é difícil mesmo assim. Então, agradeço você que assistiu. Deixa um like aí embaixo aí, clicando no joinha. Compartilhe nas redes sociais aí, favorite o vídeo. Comente o que você achou aí desse jogo, beleza? Se você quiser mais, você coloca aí no comentário mesmo. Pode comentar aí, põe sua crítica aí que você acha. Até a próxima então, hein? Valeu!